Fala, meus amigos, beleza? Meus amigos, estamos aqui mais uma vez, ó. Isso aqui é uma nova serva que a gente fez. Olha como que tá aqui, ó. Olha os carredês aqui, ó. Olha. Olha aqui, ó. A gente vai colocar comida aqui agora, pessoal. Eu e meu parceirão aqui, ó. Aí a gente vai esperar. Ele vai ficar nessa aqui. E eu vou ficar na outra lá. Vamos ver no que vai dar hoje, beleza? Já tá com duas vezes que a gente coloca milho aqui e eles estão comendo. Manda brasa. A gente trouxe uma manga velha aqui, pessoal, hoje. Pra colocar pra eles aí, ó. Trouxe esse pouco de milho aqui. Que é pra aqui só? É, pode colocar isso aí. Pra ver, pessoal, se a gente consegue fazer um abate hoje. Pra vocês de novo aí, ó. Olha aí, ó. Essa serva aqui, pessoal, já colocou comida duas vezes e eles estão comendo. Terceira vez agora. E essa aqui é a terceira vez, pessoal. Olha, pessoal, ali pra dentro como é que tá, ó. Esse brejo aqui tá quebrado. Olha o poleiro lá. Olha aqui, pessoal, o poleiro que a gente vai ficar aqui, essa altura aqui, ó. Tomara a Deus, pessoal, que a gente faça um abate hoje aqui. Beleza? Né? Olha aí, ó. Essa é uma outra serva da gente. E vamos que vamos. Acompanha aí, pessoal. Vamos ver o resultado de hoje. A outra vez que a gente veio, a gente abateu aquele porquinho. Aí a gente vai ver se pega outro hoje aqui, ó. Beleza? Olha aqui a árvore, ó. Olha aqui, meus amigos, a gente chegou na outra serva aqui já, mas aconteceu um probleminha, pessoal. A gente vai ter que ficar aqui nessa mesma. O que aconteceu? A visão noturna do menino ali deu um problema. E a gente vai ficar aqui agora. Olha aqui, ó, como que tá aqui agora. A gente matou um pouco, pessoal, veio colocar uma comida aqui. Há uns 2 dias atrás não tinha comida. Aí a gente veio hoje esperar, né? Ver como que tava a serva. Quando chegou aqui tava assim, ó. Eu acho que veio o bando aqui. Olha que regaço, pessoal. Pessoal, acho que estava aqui hoje de dia, ó. Olha o pisadelo deles aqui, ó. Aí a gente vai jogar um milho aqui pra ver se a gente consegue fazer um outro abate, pessoal. Pena que não vai dar pra gente esperar nos dois lugares. O bom seria se ele tivesse ficado lá e eu aqui. A gente já jogou milho lá, pessoal. Depois que a gente jogou, que percebeu que a visão noturna deu problema, sabe? Aí a gente vai ficar aqui. E a outra serva não é muito longe daqui. É bem capaz deles ir lá e não vir aqui. Mas tá bom, vamos ficar aqui os dois, ó. Aí vamos tentar ficar por aqui hoje. Olha, pessoal, o caminho como que tá ali, olha. Eles vêm por ali, ó. Tá vendo? Tá quebrado. Porco pequeno, porco grande, porco de todo jeito, pessoal. Tem aqui, ó. A gente vai agilizar aqui que tá ficando tarde, pessoal. Pra gente esperar, beleza? Acompanha aí.